Olá, Enzos Valentinas, como estamos? Voltamos com a parte 2 do vídeo em que vamos expor os ex-namorados da loirinha até chegarmos ao momento atual de sua vida amorosa. Digamos que enquanto a loirinha regrava e relança os seus álbuns, que ela perdeu todos os direitos depois que sua antiga gravadora, a Big Machine Records, vendeu todos os direitos pro Scooter Braun, que hoje lucra com as antigas reproduções. E corrigindo o que eu falei no vídeo anterior, o Scooter não é o empresário da loirinha, tá gente? Me perdoa. Mas hoje estamos aqui para revisitar os boys que já tocaram os lábios de nossa ovelha em defesa de cachinhos dourados, né, gente? Na primeira parte do vídeo, que você pode encontrar o link para assistir nos cards ou no comentário fixado deste vídeo, falamos de 5 ex-namorados de Taylor. São esses: Joe Jonas, Lucas Till, Taylor Lautner, John Mayer e Jake Gyllenhaal. Já nessa segunda parte, trataremos das tretas envolvendo Connor Kennedy, Harry Styles, Kelvin Harris, Tom Hiddleston e seu romance atual, o Joe Alwyn. A parte 2 desse tour será feito comigo, Breno Moreiro, seu sommelier de tretas gringas de Tutu Bell, que sou arroba Breno Moreiro no Twitter, no Instagram, no TikTok e também no Ku. Me siga lá em todas essas redes para você fazer parte do ecossistema, se tornar automaticamente um cristal e com seu brilho manter esse ecossistema funcionando. A loirinha e Miss Americana já se envolveu, inclusive, com uma linhagem muito famosa na história dos Estados Unidos: a família Kennedy. Ela namorou com Connor Kennedy, que é o neto do Robert Kennedy, que foi irmão do presidente John F. Kennedy. A fofoca desse namoro começou a circular quando a loirinha foi vista lá em 2012 junto com a família Kennedy, comemorando o 4 de julho, dia da independência dos Estados Unidos. A culpada desse casal foi a Rory Kennedy, que é a tia do rapaz que a Taylor conheceu em 2011, quando a Rory entrou em contato com a loirinha para pedir ingressos para um show. E a tia Rory disse o seguinte, abre aspas: "Fui a um show com minhas duas filhas e foi assim que tudo começou. Ela, Taylor, é uma grande amiga de todos nós. Ela é incrível e nós a amamos." Fecha aspas. E detalhe que a Taylor já tinha deixado pública sua admiração pela família Kennedy. Tanto que ela foi com gosto pro festival de filme de Sundance em janeiro de 2012 para a exibição de Ethel, um documentário sobre a Ethel Kennedy, que é a mãe de Rory e a avó do Connor. Você tá sentindo aí as conexões? Pois é. Essa amizade de milhões, inclusive, foi pra mídia quando a Rory foi perguntada sobre o que achava de Taylor, dizendo que, abre aspas, "ela é uma grande amiga de todos nós, da família Kennedy." Tão amiga que a Rory é quem convidou a loirinha para passar o feriado do 4 de julho com todo mundo. E a admiração que a Taylor tem pela família parece ser recíproca, porque a dona Ethel, a vovozinha do Connor, negou na época os boatos de que ela foi a culpada do casal, mas parece muito feliz com a possibilidade de Taylor entrar para a família, dizendo que se sentiria muito sortuda com isso. O Connor tinha 18 anos na época e a Taylor, "I don't know about you, but she was feeling 22 indeed." Sim, eu cantei Taylor Swift para falar a idade dela. Tá passada com o nível de dedicação para esse vídeo? Pois é, esse romance foi confirmado quando, numa sexta, 27 de julho de 2012, os pombinhos estavam curtindo o mar com alguns membros da família Kennedy. Parênteses que o Connor não foi o primeiro Kennedy na vida de Taylor, não, porque já falaram que ela pegou o Patrick Schwarzenegger, filho de uma Kennedy, com o Arnold Schwarzenegger. E a loirinha foi muito importante pro Connor porque a mãe dele tinha falecido em maio de 2012 e ela foi um grande ombro amigo para dar um suporte emocional e, por que não, umas bitocas no rapaz, né? E vamos, assim, de ser muito emocionada ao estilo de Taylor Swift, porque em agosto, com apenas algumas semanas desse namoro, a loirinha comprou uma casa em Hyannisport, Massachusetts. A coincidência? Essa casa fica próxima da propriedade dos Kennedy, em que ela passou o feriado 4 de julho. O valor da casa é de $4.800.000 e a casa tem 13 cômodos, sendo 7 quartos, e fica numa área bem tranquila e familiar. Mas
por mais que todo mundo tivesse hypando esse romance, eles silenciosamente terminaram e a confirmação veio em setembro. No setembro seguinte. Afinal, quem conhece a loirinha sabe que o negócio dela é viver um romance bem intenso, mas em pouco tempo. O que aconteceu é que eles acabaram se distanciando de acordo com o que uma fonte disse para US Weekly. Ah, Breno, mas e o menino Connor? Ganhou música da loirinha? Sim, ganhou, sim. As músicas são Everything Has Changed, Starlight, Treacherous e Begin Again, do álbum Red, em que ela conta sobre o término deles e a letra é sobre um novo começo depois de um coração partido. Dessa vez, ela não só usou a música para falar de amor, ela também falou em uma entrevista que, abre aspas, eu não sei como ter um relacionamento normal, porque eu tento agir normal, amar de um lugar normal e viver uma vida normal, mas há uma espécie de lupa anormal, como uma lente de telescópio em tudo que acontece comigo. Eu realmente não sei muito sobre o amor. Ao que parece. Nossa, Taylor Swift perdeu tudo. Lembra da casa que ela comprou? Pois é. O imóvel foi vendido menos de um ano depois, em março de 2013, e a loirinha fez quase 1 milhão de lucro. Portanto, siga Taylor Swift para saber como ser muito emocionada em um relacionamento e ganhar dinheiro com isso. E em sétimo lugar nessa lista de boys da loirinha, temos um rapaz cheio de estilos. O reizinho quebrador de tabures, vestindo sua boa saia, salto e unha pintada. Quem será que eu estou falando? É o Fiuk? Não. É claro que é o menino estilos. Ele faz parte da coleção de pequenos e intensos curtos rolos da loirinha, que durou de novembro de 2012 a janeiro de 2013. Vizinho, vai tomar no cu. Mesmo que curto, esse foi um relacionamento vivido intensamente. Ou não. Segundo alguns relatos, a Taylor não queria se envolver fisicamente, sabe? Se é que você me entende. E foi por causa disso que o menino estilos teria tido problemas com a loirinha. Ah, Harry, seu safadinho, né? Doido querendo ficar o Watermelon Sugar High às custas da Taylor. Ó, que trocadilho horrível. Nossa. Mas assim, pra beijar, eles não tinham restrições, não. Até porque na virada do ano de 2012 pra 2013, os dois estavam puro chameguinho no meio da Times Square de Tutupel. Lembrando que tudo isso aconteceu antes do lançamento do álbum 1989, em 2014. Álbum este que leva uma ou mais músicas dedicadas ao menino estilos. Com a espera do 1989 Taylor's Version, os fãs da loirinha estão com fogo no zóio, até porque no show do menino estilos apareceu um cartaz com, abre aspas, você é o próximo. Lembrando que o relançamento com a versão dela vem aí. E na música Style, além do nome parecido com o sobrenome dele, tem também a parte que ela canta, abre aspas. Você tem aquele cabelo comprido, camiseta branca e eu uma boa menina de mini saia. Out of the Woods fala do pingentinho de avião de papel que os dois usavam na época do romance. E Cardigan tem os visuais bem parecidos com Fallen, do menino estilos. Segundo os fãs, I Know You Were Trouble poderia ser sobre o Hess, o Harry, né? Que a gente é íntimo, já que foi lançada não muito tempo depois do término deles. E sobre as músicas que Taylor teria se inspirado no rapaz, o menino Harry já até disse que, abre aspas, pelo menos essas músicas que vieram do nosso relacionamento são boas. Vale dizer que hoje em dia eles parecem assim, estar super de boa em relação ao que aconteceu no passado. Quer um exemplo? No Grammy de 2021, eles bateram um papinho, menina. Eu não vou dizer que eles são melhores amigos, não, porque simplesmente não tenho conhecimento profundo para esse nível de detalhe. Mas assim, pelo vídeo, os dois estão bem de boinha. E o menino estilos não ficou muito para trás no quesito escrever música para eles também, não, porque Two Ghosts, Perfect e Ever Since New York poderiam ser sobre a loirinha. Eu sinceramente achei um casal bem aleatório, inclusive já falei de outras namoradas do Harry Styles. Eu vou deixar aqui nos cards para você ver esse
vídeo. Assim, você acha que esse romance foi aleatório também? Ou eu tô pirando aqui? Pode me contar no ouvidinho ou nos comentários. Não podemos dizer que o romance de Taylor e Kevin Harris foi tão inspirador assim, porque nas palavras dela, eles tinham apenas diferenças e muitas tretas, como a gente vai ver ao longo desse vídeo. Eles namoraram por pouco mais de um ano, de março de 2015 a junho de 2016. E a situação mais empolgante do relacionamento deles, aos olhos de Taylor, foi justamente o término. O DJ e a loirinha se conheceram em fevereiro de 2015 no Elle Style Awards. Quem estava no evento diz que eles flertaram a noite inteira e foram vistos de mãos dadas, saindo da área VIP do evento. E eles adoravam um rolezinho junto. Inclusive, teve uma ocasião que os machos do Taylor Verso se encontraram, que eu, inclusive, falei na parte 1 desse vídeo. O que aconteceu foi que o Joe Jonas e a Gigi Hadid saem de casal com a Taylor e o Calvin Harris, enquanto a Karlie Kloss tá lá de vela. Esse encontro aconteceu em junho de 2015 e depois de meses de ferveção, de fevereiro até julho, eram muitas notícias que saíam sobre o casal. Até que, em outubro, já começou a circular que eles tinham terminado. De repente, o PR da Taylor foi pro Twitter falar para as pessoas não acreditarem no Radar Online, que é um portal de notícias. E depois circulou um print da Taylor que favoritou uma mensagem do Kevin Harris dizendo que ele ia garantir que não seria um final feliz para as pessoas que ele ia processar por difamação, já que elas inventam histórias falsas. E aí eles voltaram a aparecer em dezembro, unidos pela magia do Natal e fazendo bonecos de neve. Em março, os dois comemoraram um ano de namoro, com direito, inclusive, a bolo de chocolate e um relicário com a data em que eles começaram a namorar. Gente, pausa aqui, tá? Eu digo com a maior tranquilidade que o Kevin Harris não é só o mais gostoso que a Taylor já pegou, como ele é capricorniano. Gente, é pra casar, viu? E aí, Met Gala de 2016, a Taylor foi vista dançando Crazy in Love com o Tom Hiddleston, o Loki. Sim, bicha, o homem que ela ia pegar depois. Tanto que passou um mês, 3 de junho, o término foi convidado. Gente, trocar o Loki pelo Kevin Harris? Tem dor é pra tudo, né? O pobre do Kelvin foi pro Twitter confirmar dizendo que, abre aspas, a única verdade aqui é que um relacionamento chegou ao fim e o que permaneceu foi muito amor e respeito. E a Taylor retuitou. Bicha, não deu duas semanas, a Taylor já tava na capa do The Sun beijando o Loki. E isso foi em 15 de junho. E aí não demorou pra chegar no ouvido do Kevin Harris, né? Que prontamente deixou de seguir a Taylor e o irmão dela, como também deletou as fotos com a loirinha no Instagram e também o tweet que eu falei agora há pouco. E aí a Taylor também deletou as fotinhas que ela tinha tirado com o Kevin Harris. E assim, gente, eu faria de tudo para estar consolando o Kevin Harris nesse momento. Um homem desse tamanho, que parece um homem em cima de outro homem. Nossa! Claro que eu não pude ir lá consolar ele e aparentemente essa mágoa que ele acumulou serviu de combustível para ele twittar. Sabe a música This Is What You Came For? Que é a música dele com a falecida ex-cantora, mas agora que está voltando aos poucos, Rihanna, que por muito tempo a gente achou que ia ficar estagnada, né, só vendendo as maquiagens, a lingerie como a Kim Kardashian. Pois bem, começou uma conversa de que quem escreveu a música foi a Taylor Swift sob o pseudônimo de Nils Schoberi. Nossa, meu sotaque sueco. E de fato eu falo sueco, viu? Eu não tô zoando, não. O menino Kevin Harris confirmou no Twitter dizendo que a loirinha, inclusive, abre aspas, canta um pouco na música também, que ela arrasou como sempre. E aí ele continuou dizendo sim, ela escreveu a letra e que ele fez a melodia,
produziu a música e editou os vocais. A Taylor queria manter segredo sobre isso e é esse o motivo dela ter usado o pseudônimo. E ele continuou dizendo que achou ofensivo que, nessa altura do campeonato, ela, a loirinha, e a equipe dela tentarem fazer com que o vilão da história seja ele. Eu acho que se você tá feliz em um novo relacionamento, você deveria focar nisso ao invés de tentar derrubar o seu ex por falta do que fazer. Eu sei que você não está em turnê e precisa jogar alguém na lama como você fez com a Kate e etc. Mas eu não sou essa pessoa. Não vou permitir isso. Por favor, se concentre nos aspectos positivos de sua vida. Você acabou de ganhar mais um, inclusive. E a Katy Perry respondeu com um gif e retuitou um próprio tweet dela que diz que o tempo era o maior contador de verdades. Só um parênteses aqui que eu fiz um vídeo muito bom sobre os haters da loirinha e conta sobre muita treta que já rolou na vida dela. Vou deixar aqui nos cards pra você assistir, tá? E aí, muita gente ficou do lado do Calvin Harris e da Katy Perry, fazendo com que as fotos da Taylor Swift recebessem uma enxurrada de comentários com o emoji de cobrinha. Eu nem preciso explicar o porquê disso, né? E aí, 3 dias depois, a Kika Darsha liberou parte de um áudio de uma ligação entre Taylor e Kanye do Oeste, em que a loirinha concorda, não totalmente, com a letra de Famous, que é a música do Kanye West. O impacto foi tão forte que a loirinha se afastou das redes sociais. E aí o Kelvin apareceu no Snapchat em um iate rodeado de mulheres, com a legenda "Eu escrevo músicas". E tava tocando no fundo uma música do Kanye West. Além dele aparecer usando Yeezy, tênis do Kanye West. Ou seja, ele claramente foi pro outro lado da briga. Sem se contar os comentários que o DJ respondeu no Instagram. Coisas do tipo: "Ah, você tá usando esse tênis porque a Taylor já seguiu em frente e você tá com ciúmes." Enquanto que o gostoso do Kevin Harris respondeu: "Ciúmes? Não, eu estou livre." Em junho de 2017, o Kevin se pronunciou sobre esse comportamento dele depois do término com a loirinha. Aí ele falou o seguinte, abre aspas: "É muito difícil quando algo que eu considero tão pessoal acontece muito publicamente." As coisas que aconteceram depois do relacionamento foram muito mais divulgadas do que o próprio relacionamento. "E quando estávamos juntos, tínhamos muito cuidado para não virar circo para a mídia. Ela respeitava meus sentimentos nesse sentido. Eu não sou bom em ser uma celebridade. Mas quando acabou, o inferno começou." Agora vejo essa coisa do Twitter como resultado de eu sucumbir à pressão. "Levei um minuto para perceber que nada disso importa. Sou um cara positivo. Para nós dois, foi a situação errada." E para fechar essa história com chave de ouro, a loirinha lançou o Reputation em novembro de 2017, quando ela botou um bom cropped e reagiu a tudo que aconteceu com ela em 2016, inclusive usando a cobrinha, que encheu os comentários dela como um dos elementos da nova era. Do álbum Reputation, "Dancing With Our Hands Tied", "I Did Something Bad", "Don't Blame Me" e "Getaway Car", que é sobre o Tom Hiddleston também. Do álbum Lover, temos "I Forgot That You Existed" e, por fim, do Evermore, "Coney Island". Apesar de ter falado sobre o desfecho do barraco do Calvin Harris e Taylor Swift, é importante mencionar que o namoro dela e do Tom começou logo depois do término com Calvin Harris no dia 15 de junho de 2016 e continuou no meio da treta com o ex. Que clima leve, né, gente? Quem teria iniciado os trabalhos foi o Tom, que ficou todo sassaricado ao saber que a loirinha estava solteira. Dizem que foi golpe de marketing, porque existem muitos indicativos para reforçar essa ideia. Primeiro, que os dois tinham a mesma publicitária. Segundo, que onde eles iam sempre tinha paparazzi. E vamos combinar que a Taylor sempre conseguiu, quando quis, esconder seus namoros muito bem da mídia antes e depois de torná-los públicos. Sem se contar a foto deles que estampou o The Sun,
bem paparazziesca. Se eu te contar que, dado o histórico da loirinha, esse relacionamento aconteceu na velocidade da luz, você acreditaria? E que tal se eu te disser que, com 9 dias de namoro, os dois foram para a cidade onde o Tom cresceu, Ipswich, no interior da Inglaterra, para conhecer nada mais nada menos do que a mãe dele. Gente, como é emocionada, né? E aí, no dia seguinte, rolezinho com toda a família do seu Hiddleston Locke. Vale dizer que o Tom é aquariano, ou seja, ele se juntou com a sagitariana. E vamos então de fogo no parquinho das emoções, né? Porque depois teve viagem pra Itália, visitando o Coliseu. E tem mais, viu? Além deles terem viajado pra onde o Judas perdeu as botas pra ver a família dele com 9 dias de namoro, teve o episódio da regata que ele usa estampada com, abre aspas, eu amo TS, que são as iniciais de Taylor Swift, enquanto eles passavam o feriado de 4 de julho. Importante que agora ele estava sendo apresentado para o círculo de amigas de Taylor, porque um monte delas estava comemorando o feriado juntas. E aí, 4 dias depois, eles foram pra Austrália. Bicha, a loirinha realmente faz jus à parte de viajante quando o povo vai descrever o signo dela, né? Que diz que, ai, sagitariano viaja muito. Aí a prova. Pois bem, essa parte aqui eu amo muito porque uma fonte disse a US Magazine que o Locke já estava planejando pedir a loirinha em casamento. E diz que a loirinha falaria sim. Jura? Dois emocionado? E assim, lembra daquele negócio de ser casal de marketing? Pois o seu Locke se pronunciou dizendo o seguinte, abre aspas, tudo o que você faz, tenha certeza sobre o que você está fazendo. E se você realmente acredita nisso, não importa o que os outros falam. A natureza de ser uma figura pública é que todos terão uma opinião sobre qualquer coisa que você faça. E, desde que você saiba por que fez algo e se comprometeu com autenticidade, então está tudo bem. Falou, falou, falou e não falou nada. Eu só sei que, pra quem tava querendo casar, o namoro dos dois durou 3 meses. E vamos de mais um curto e intenso pra conta da loirinha, né? Diz que eles tiveram uma discussão brava no início de agosto de 2016, porque não estavam passando muito tempo juntos. Assim, ele, ator, ela, cantora. Em 2 semanas, eles já tinham rodado o mundo. Como que mantém um relacionamento cheio de viagem quando os dois têm a agenda cheia? Jura que deu errado? Nossa, eu não esperava. Mas diz também que a loirinha se sentiu sobrecarregada com o tanto que esse namoro foi público, especialmente num momento que ela tinha uma grande treta com o ex acontecendo ao mesmo tempo. Ela chegou a falar isso com o Locke e ele ficou de boa, não ficou preocupado com ela não. E aí eles terminaram sem grandes rixas que se estenderam, mas o Locke ganhou música sobre a loirinha de qualquer jeito, né? Ela tem que deixar a marca dela. Música essa que eu já falei, inclusive, que é a Getaway Car, em que ela conta que saiu do namoro com Kelvin por causa do Locke, porque a tradução de Getaway Car é carro de fuga. E o Locke era o carro de fuga do namoro dela com o Kelvin. Deu pra sacar? Mais claro do que isso, não tem jeito, né? E depois de muito sofrimento e injustiça, quando todo mundo achava que a loirinha perdeu tudo e foi morar de aluguel no bairro Romance, veio aí o Joe Alwyn. O Joe é ator britânico e nasceu na cúspide de Aquário com Peixes. Ou seja, doido, mas também sensível, do jeitinho que a loirinha gosta, né? E dessa vez, a loirinha resolveu agir diferente e fez as coisas assim, mais calma, sabe? O perfil dela no Instagram ia falar só de trabalho e dos gatos, porque o namoro ia ser longe das câmeras. Eles já estão juntos desde 2016 e só 3 anos depois, gente, 3 anos, é que a loirinha e o loirinho começaram a ficar mais amostrados. Pra você ter uma ideia do quanto que o menino Joe é participativo, até escrever música com a amada, ele já escreveu, sob o pseudônimo de William Bowery. 2 das músicas de Folklore e 3 do Evermore têm dedo do rapaz.
Ninguém sabe ao certo quando eles se conheceram, mas dizem que a música Dress do Reputation seria sobre o primeiro encontro do casal. Detalhe que eles se conheceram no Met Gala, que ela foi com Calvin Harris e que o Tom Hiddleston também tava. Que noite, né, meus amores? Além de Dress, as músicas Ready For It, Gorgeous, Endgame, Lover, Paper Rings, London Boy, Cornelia Street, Invisible String, Peace e Gold Rush também são dedicadas ao rapaz. Vale dizer que o álbum Reputation, apesar de parecer mais rebelde e menos romântico, fala muito sobre o menino Joe e o Lover é praticamente dedicado para ele. Os dois se apoiam muito e o Joe não só parece ser muito apaixonado pela Taylor, como também pelos gatos, Olivia, Meredith e Benjamin. Como era de se esperar, houveram boatos de noivado no início de 2019 e no final de 2020, mas esses planos não foram pra frente. Além disso, o casal passou a quarentena junto e ao todo são praticamente 6 anos de romance. E o que, isso quer dizer? Que a loirinha amadureceu, que está em um relacionamento maduro e estável, porque, como ela mesma disse uma vez sobre o Joe, é legal encontrar alguém com a vida perfeitamente normal, e talvez seja isso que ela sempre precisou, né? Depois de um casting diverso de DJ, cantores de diferentes tipos, lobisomem, deus nórdico e integrante da Marvel, além de ter o meu irmão e irmão de muitos outros Jonas, aqui encerramos o tour pelos namorados da loirinha, que dessa vez parece ter achado o par perfeito que ela tanto sonhou. O príncipe cantado, de cabelo louro e senso de humor infantil, como ela mesma escreveu no MySpace em 2008. E eu quero te perguntar se você gostou desse vídeo, lembrando que ele foi repostado. Se você tiver assistido antes, também deixa o like aqui, comenta e tudo mais. Qual namorado da loirinha você gostaria que fosse o seu? E você acha que o noivado com o Joe Alwyn vem aí? Pois bem, quero saber sua opinião aí nos comentários e te espero no próximo vídeo, neném.